Na tela do VQV, conectado com você, as equipes móvel da Secretaria da Saúde do município de Lauro de Freitas continua imunizando os idosos acamados aqui do município de Lauro de Freitas. Estamos aqui com a enfermeira Ana Tereza, que está imunizando os acamados aqui do município de Lauro de Freitas. Esse trabalho é diário, né? É, todos os dias. Mesmo que acabem as doses dos drives, a gente continua fazendo os acamados, os profissionais de saúde. E hoje a gente está nos acamados e as segunda doses das IUPs também, que são as unidades de longa permanência. As doses que são aplicadas hoje é da vacina. Coronavac, Butantan. Ok. Mais alguma orientação que a senhora gostaria de orientar as pessoas que precisem dessa imunização? Pronto, os acamados que ainda não foram atendidos, entrar em contato com o telefone da prefeitura, que é 3369-9922. Para agendar novamente, ou se já agendou e ainda não foi, existe essa cobrança para que a gente vá nas casas, né? Que hoje a gente está fazendo esse trabalho, mas esse trabalho é diário. Todos os dias, além dos drives, a gente também faz os acamados. Qual o número? 3369-9922. Dona Zélia Evangelista, que acabou de acompanhar a imunização da sua mãe pelas equipes móvel da Secretaria da Saúde do município de Lauro de Freitas. Nesse exato momento, sua mãe foi imunizada, né, Dona Zélia? Foi sim, foi imunizada. A senhora ficou satisfeita? Fiquei sim. Muito obrigada.